Estamos aqui na SIC de Caxias, hoje cobrindo aí, mostrando a nova diretoria do Sinduscom Caxias e Regional. Caixa Econômica Federal está aqui, o Ariel está aqui conosco, nos falando das mudanças. A gente está vendo uma mudança, inclusive da própria Caixa, com a maneira de financiar agora, a estrutura hoje de mercado, e a gente já está com alguns números positivos, dando uma pequena reversão do problema que a gente enfrentou nos últimos anos. Como é que tu vê isso comandando uma das maiores bases da construção civil, que se chama Caixa Federal? Prazer, Quadros. Muito bom estar nesse evento. O Sinduscom é um parceiro muito atuante, gestões muito positivas do Viesser, agora muito, uma expectativa muito positiva do Rodrigo. E a Caixa vem nesse cenário aqui de crescimento, umas mensagens muito positivas dos próprios presidentes. E a Caixa está inovando nesse sentido também. Então tivemos no ano de 2019 o lançamento do financiamento com o IPCA. Agora tivemos uma nova redução de taxa de juros até 6,75, a menor taxa de juros da história de financiamento habitacional, algo que está ajudando a revolucionar. E nós estamos crescendo junto com as construtoras, um crescimento muito positivo no mercado da construção civil. Então estamos muito otimistas, o mercado já dá excelentes sinais de reaquecimento, e vamos ter um 2020 talvez muito melhor que 2019. Mudou alguma coisa do incentivo do Minha Casa Minha Vida, médio padrão, alto padrão? Como é que está a realidade aqui para nós da Serra Gaúcha, aqui, por enquanto, para a gente entender um pouquinho o mercado? O Minha Casa Minha Vida, ele mantém os subsídios e taxas de juros diferenciadas para um público aqui nos imóveis de Caxias até R$180 mil. Então é sempre uma boa opção para o primeiro imóvel, para a primeira aquisição. Então é um programa que se mantém e sempre atualizado. O que mudou muito foi nos financiamentos acima de 180 mil, o financiamento do primeiro imóvel, com recursos da poupança. Esse sim teve uma redução de taxa muito, muito interessante, e é hoje a nossa maior contratação, nosso maior crescimento está nessa faixa de renda, que é o produto mais adequado para o primeiro imóvel, para o segundo imóvel, para a classe média. Assim. Então é um momento que você tem uma retomada econômica, cenários, indicadores econômicos muito bem controlados e a menor taxa de juros para você fazer investimento no imóvel. E um movimento muito positivo do Sinduscom em repassar isso para a comunidade, mantendo preços e falando e dando recados muito, muito positivos para a economia local. A gente viu já um certo alento já na Expo Imóvel que ocorreu agora esse ano. A gente está vendo algumas ações que mostram que a construção civil já está com uma perspectiva de gerar emprego, de movimentar a própria indústria, se simplificar o processo produtivo, a indústria vai bem, comércio e movimento, a construção civil automaticamente cresce. E a Caixa entra muito forte nisso. A Expo Imóvel aqui em Caxias foi um sucesso. Depois de 2 anos ali de retomada, de algumas dificuldades de posicionamento até do setor, a Expo Imóvel foi um lançamento, uma guinada inicial. Ficamos muito otimistas com os resultados, foi o recorde das últimas edições e já deu uma nova... E as construtoras começaram a se posicionar nesse novo mercado e fazer lançamentos de acordo com o que pesquisaram lá. Então foi um sucesso de vendas, um evento que nós vamos repetir no ano que vem, e muito otimistas em manter o feirão, manter sempre todos os players da construção civil, sempre com promoções, com eventos e atualizando a população do que está disponível e de excelentes oportunidades de negócios, negócios de uma vida inteira, né? Está aqui o Ariel Caríssimo aqui, comandando aí toda uma equipe. A Caixa vem realmente apostando e é uma grande parceira do setor imobiliário e das construtoras aqui. E hoje comemoramos aí, está aí a posse aí de Rodrigo Postiglione e toda a sua equipe no Sinduscom Caxias e Regional. E a Caixa, parceria com o setor construtivo para melhorar a vida da nossa comunidade.